Nothing more for you. Programa Variedades, mais uma vez aqui na 50ª Expo Agro, hoje no dia do show. Abertura do rodeio, Israel rodou. Pra você. Israel e Rodolfo marcando presença mais uma vez aqui na nossa, é um divisor de águas, né? 50 anos de Expo Agro, né? Feliz demais estar aqui nessa festa maravilhosa, ainda mais nessa época tão importante, 50 anos. Exatamente. E agora a abertura do rodeio hoje. Abertura do rodeio Super Bowl. E Cuiabá a gente gosta demais, o pessoal canta nossas músicas. Hoje a gente já fez deu uma voltinha na cidade aqui, a gente foi muito bem recebido pelo povo daqui. Não, com certeza, Cuiabá realmente adora o trabalho de vocês, profissionais como vocês são, e também recebe o calor humano, né? Porque vocês já vêm aqui há muito tempo em Cuiabá, né? Fazer um trabalho de divulgação e tal. E tem algum projeto agora, uma gravação no DVD, alguma coisa que está surgindo aí? Com certeza tem bastante novidade, a gente está terminando nosso disco novo. Essa semana provavelmente já deve estar disponível aí nas redes sociais, no iTunes, para a galera baixar, para a galera comprar. Se Deus quiser, o pessoal vai logo, logo ter notícias muito boas de Israel Rodolfo aí, gravações, DVD, e se Deus quiser, o pau vai quebrar. Deixa a mensagem pra galera de Cuiabá aí. Mandar um super abraço a toda a galera de Cuiabá, do nosso estadão no Mato Grosso. Beijo a toda a galera que curte o som do Israel Rodolfo aí. Só mensagem, parceiro. Valeu, Cuiabá. Obrigado pelo carinho mais uma vez. Simbora quebrar tudo agora. Beijo, Mato Grosso. Deixa de bobeira e vem viver essa paixão. Eu fui na certeza, só me dá a mão. Eu quero te fazer feliz, eu sei, você vai ver. Vamos sair na solidão, você... Nothing more.